The Favourite, do realizador grego Yorgos Lanthimos, foi o grande vencedor dos prémios europeus do cinema. The winner is The Favourite. Gostaria de agradecer a Yorgos Lanthimos, nosso amigo e líder ao longo da grande viagem épica que fizemos juntos. É uma grande honra para nós estar ao lado de grandes filmes nomeados para este prémio. O filme passa-se no século XVIII, durante a guerra entre a França e a Inglaterra, e retrata os jogos de poder entre três mulheres. A coprodução entre a Irlanda, o Reino Unido e os Estados Unidos arrecadou 8 prémios, incluindo o de melhor realizador. O prémio de melhor ator europeu foi atribuído a António Banderas. António Banderas, agradeço à Academia, sinto-me muito grato. O ator espanhol encarna o papel principal em Dor e Glória, um filme de contornos autobiográficos de Pedro Almodóvar. The European Discovery 2019 is... Les Misérables, de Lades Lee, venceu o prémio da crítica internacional. Estou muito feliz e comovido. A imprensa foi magnífica. Antes da saída do filme, estávamos apreensivos. Tínhamos medo de ser atacados. Mas a imprensa foi unânime. Estamos muito orgulhosos. A ação do filme passa-se nos subúrbios de Paris. Les Misérables é o candidato da França ao Oscar de melhor filme estrangeiro. Tu connais ça? Quand t'as volé un lion? Ouais. Mets la pression sur les petits, faut qu'on retrouve le lion. O filme do realizador espanhol Sebastián Simó arrecadou o prémio para melhor animação. Buñuel in the Labyrinth of the Turtles. This was my first film. É o meu primeiro filme. Estava a tentar encontrar o meu caminho, a minha linguagem e a realizar um filme sobre Luís Buñuel e a sua tentativa de encontrar um caminho. De certo modo, trabalhei como ele, com as devidas distâncias, porque ele é o grande mestre. Para mim, foi como ter um padrinho. Buñuel no Labirinto das Tartarugas retrata a história e o percurso do realizador espanhol Luís Buñuel. Nós iremos às Urdes Altas, que é a zona mais pobre. Durante a cerimónia, Wim Wenders prestou homenagem a Herzog. O realizador alemão recebeu o prémio Carreira. A atriz francesa Juliette Binoche foi igualmente recompensada pelo seu contributo para o mundo do cinema. Uma sociedade saudável precisa de artistas e de novas visões, ouvir coisas novas e de ser desafiada. Em 2020, a cerimónia de entrega dos Prémios Europeus do Cinema deverá decorrer na Islândia.